3 horas para confirmar que o Ministério da Educação continua sem saber ou sem querer dar as respostas que não são os professores e as escolas. É o país que exige que sejam dadas. E nós estávamos aqui com o responsável político, não é o responsável político máximo dos problemas de concursos, esse é o Ministro da Educação, mas é o responsável político direto, porque é o seu Secretário de Estado da Administração Escolar, por tudo aquilo que está a acontecer. A PAC, como é que se vai resolver isto? Tem que se ver. Mas tem uma garantia, os cortes salariais, na ordem da desvalorização de 30%, que, segundo o seu entender, vão ajudar também aos cortes na educação. Portanto, os cortes vão ser à custa dos cortes dos salários das pessoas. Não, é que o problema aqui é que pode ser precisamente ao contrário, tendo em conta que os cortes nos salários das pessoas têm uma redução de 20% no próximo ano, portanto mantêm-se uma dimensão de 80%, o que é muito, mas é menos 20% que este ano. Reduzir gastos na educação, se não é por conta dos salários, diria assim, é por conta das pessoas. O que quer dizer que podemos ter pela frente, precisamente a mobilidade especial que está prevista para 2015, e os despedimentos e o desemprego, ou seja, portanto, aquilo que nós aqui, e claro, a discussão, e quero dizer que a primeira parte da reunião foi muito em torno disto, foi quando nós, a fim de querer, solicitámos uma reunião ao Sr. Ministro, podemos discutir os 700 milhões de euros de fora. Tem que significar medidas, e medidas que têm que ter consequências. A grande, digamos, aquilo que o Sr. Secretário de Estado teve como preocupação, a grande preocupação do Sr. Secretário de Estado imediato, foi tentar explicar que não eram 700 milhões, porque não se podia comparar o incomparável, o que foi o executar com o que é previsto, o que foi não sei o quê, ou seja, foi encontrar justificação para dizer que não é tanto assim, porque nós também já ouvimos publicamente, mas ainda assim queremos que o Ministro da Educação, que há duas raízes que este problema tem, uma delas chama-se precariedade. Se as vagas, se aquilo que são respostas permanentes das escolas forem satisfeitas com o gasto quadro, este problema desapareceu. E nem se coloca a questão das pessoas ficarem de um ano para o outro. Portanto, não é que isso tem que lá ficar de um ano para o outro. Portanto, este problema desapareceu. Que é tornar residual a precariedade. A outra tem a ver com o facto de ser um concurso nacional. Porque, independentemente de ser residual ou não, se houver concurso escola à escola, evidentemente isto faz com que se multipliquem os problemas. De outra forma, não aconteceria. Para o ano, nós vamos ter contratação interna como este ano, aliás, contratação inicial como este ano, mobilidade interna como este ano, reserva de recrutamento como este ano, mobilidade por doença como este ano, vamos ter tudo aquilo, as BCEs como este ano e as ofertas de escola como este ano, mas ainda vamos ter um concurso geral interno intercalar com todos os professores do quadro e vamos ter o primeiro concurso de vinculação para os professores dos 5 anos de serviço. Ou seja, para o ano não vamos ter, como dizem, não é verdade? Algo residual de 2%. Já não foram 2%, não é? 15 mil professores não são 2% de 610 mil. São muito mais. E esse é um dos problemas, o da precariedade. Se não houvesse um nível de precariedade tão elevado como existe na classe dos professores, estes problemas de facto não tiveram um impacto menor. E não. Tiveram um impacto em mais de 1 milhão de alunos. Agora, nós entendemos que, como vale mais prevenir do que remediarmos um problema que pode ter uma dimensão ainda maior do que este ano, nós apresentámos uma proposta concreta para que, de facto, se avance com a revisão da legislação.